Este programa é livre para todos os públicos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos tomar carta aos Romanos, capítulo 8, versículo 26. Da mesma forma, o Espírito vem em socorro de nossa fraqueza, pois não sabemos o que pedir. Veja, a palavra de Deus afirma, pois não sabemos o que pedir. É o próprio Espírito que intercede em nosso favor com gemidos inefáveis, com gemidos inexprimíveis. E aquele que examina os corações sabe qual é o pensamento do Espírito. Quem é aquele que examina os corações? O Pai. Aquele que examina os corações sabe qual é o pensamento do Espírito. O que é que o Espírito Santo está pedindo? O Pai sabe. Pois é de acordo com Deus que Ele intercede em favor dos santos. Os santos aqui somos nós batizados, eu e você. Ele não está se referindo aos santos canonizados, mas a mim e a você. É aquele que examina os corações e aquele que examina. Você sabe bem que o sentido da palavra examinar, né? É ir fundo, é olhar todos os pontos. Examinar. Aquele que examina os corações sabe, ele sabe qual é o pensamento do Espírito. Por isso que você não precisa ficar querendo traduzir tanto a oração em línguas. Ah, o que é que está dizendo? O que é que não está dizendo? Claro, existe o dom da interpretação de línguas, não é? Que é um dom que o Espírito Santo nos dá para interpretar. Mas existem momentos em que ele não quer que a gente interprete nada, só ore no Espírito. Com gemidos inefáveis, pois é de acordo com Deus que Ele intercede, porque a nossa oração é muito fraquinha. Quem potencializa o nosso rezar é o Espírito Santo. Monsenhor Jonas fala até aqui nesse livro, Orando com Poder, a respeito disso. Ele diz assim: por isso realmente nós não sabemos como orar, mas o mesmo Espírito Santo intercede por nós com gemidos inefáveis. E daí o Padre Jonas explica: a palavra inefável é derivada de uma palavra latina que significa aquilo que não se pode exprimir por palavras. O Espírito vem em nós e ora com aquilo que não se pode exprimir por palavras. São gemidos que nós não podemos traduzir, falar ou explicar, porque não são resultado da mente humana, do querer humano. É a oração mais frágil, humanamente falando. Mas é a oração mais divina, na verdade, porque é o próprio Espírito Santo que ora em nós. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito, pois é de acordo com Deus que ele intercede em favor dos santos, dos batizados. Padre Jonas ainda diz: o Espírito Santo não pede coisinhas. Fala para a pessoa que está do seu lado. O Espírito Santo não pede coisinhas pequenas que costumamos pedir, mas as grandes coisas que Deus sabe de que necessitamos. O Senhor Jonas ainda diz: se pedimos, por exemplo, um emprego, embora seja algo importante, talvez o Espírito Santo peça algo maior
Olha que lindo. Eu estou pedindo um emprego e o Espírito Santo vê que, que não é de um emprego que eu estou precisando agora, né, Padre? Mas de algo maior, talvez a conversão. É, inclusive, é como você mesmo dizia, o Espírito Santo, ele é um tema importante em Paulo, porque Paulo sempre vai dizer que o Espírito, ele toca a nossa inteligência para iluminar a nossa inteligência para que o projeto do Pai seja realizado em nós. Que, qual é o projeto do Pai? É que possamos participar da glória do Pai, que é a eternidade, é o céu. E isso que você disse, Salete, é verdade. Veja, eu vou entrar em uma na oração e vou pedir. Ah, eu quero um emprego. Mas por que eu perdi o último emprego? Preguiça, ficar o tempo todo no WhatsApp, responder mal o meu patrão, uma má convivência com os meus colegas funcionários. Então, o que, que o Espírito quer que eu peça? Cura o meu coração, tira de mim a preguiça. Me dê palavras mais dóceis para com meus colegas. Trabalhe no meu coração, cura o meu coração. Você está rezando pedindo um namoro. Por que não deu certo o último namoro? Ciúmes exagerado. Uma relação carnal exagerada. Então, o que você deveria estar pedindo? O que o Espírito quer que você peça? Cura o meu coração, minhas carências, para que eu possa viver um namoro santo. E isso que a Salete disse é a verdade do Espírito. Ele olha muito profundo, lá no fundo da alma. O Padre Jonas dizia, o Padre Léo dizia muito sobre isso, né? As pessoas, como Jesus perguntava coisas que pareciam óbvias, mas não eram. Quando Jesus dizia, o que você quer que eu faça? Mano, o cego não quer voltar a enxergar? Não, a cura é muito mais profunda. O Espírito Santo revela coisas muito mais profundas para serem curadas, para serem transformadas. E hoje o que você e eu precisamos pedir é justamente isso. Espírito Santo, examina o meu coração. Examina o meu coração de padre. Porque talvez aqui no meu coração de padre tem coisas muito profundas que nem eu estou me dando conta. Talvez eu ainda não esteja vivendo aquilo que o Senhor espera de mim no meu sacerdócio. Talvez você, casado, não esteja vivendo a profundidade do sacramento do matrimônio como o Senhor gostaria que você vivesse. Então, quem pode examinar o profundo do nosso coração e curar, ensinar, restaurar todas as coisas? O Espírito Santo, num verdadeiro combate. A oração de línguas é um combate na fé contra esse pecado que quer se alastrar dentro de nós. Exatamente, a oração em línguas é uma arma de combate espiritual. É uma arma espiritual. Deus nos dá a oração em línguas não é para a gente ficar mostrando que ora em línguas, mas Ele nos dá a oração em línguas para vivermos um verdadeiro combate espiritual, que daí já não vamos ser nós que oramos, mas é o Espírito que ora em nós. E o Pai que entende aquela linguagem, que sabe o que o Espírito está pedindo, examina os corações. Padre Jonas diz assim: outro exemplo, você pede a solução do problema de um de seus filhos, com todo o direito concedido a você por Deus, da gente pedir pelos nossos filhos, temos esse direito, mas ele diz: mas o Espírito Santo pede muito mais que a solução do problema do seu filho, porque ele está orando em você. Então, quando você vai orar por uma situação, reze em línguas também. Vai orando, deixando que o Espírito ore em você. Ah, eu não sei orar em línguas. Será que eu vou estar imitando? Olha, para você nadar, você tem que bater os braços. Foi um exemplo que o Monsenhor Jonas já deu várias vezes, ensinando esta oração. Você tem que bater os braços. E às vezes você vai olhando o outro nadador e você vai batendo os braços, olhando o outro nadador. Isso não quer dizer que a oração não seja autêntica. Você precisa abrir os seus lábios. Por isso, eu quero convidar você que está aqui, você que está em casa, fique de pé e vamos erguer os nossos braços e vamos viver esse combate na oração, colocando, pedindo: vem Espírito Santo orar em mim. Vai dizendo isso.
Vem Espírito Santo orar em cada um de nós, porque nós não sabemos o que devemos pedir a Deus. Nossa capacidade é limitada, somos limitados, não vemos além, só Deus vê além. Por isso, Espírito Santo, vem orar em nós e potencializar a nossa oração. Vem derramar o seu poder sobre nós. Vai com suas palavras pedindo isso. Vem orar em mim, Espírito Santo. Vem usar da minha boca, como dizia o Monsenhor, do meu aparelho fonador. Como ele dizia, vem se utilizar da minha garganta, da minha boca, do meu rosto, de todo o meu ser. Porque quando eu estou orando, é o meu ser que entra em oração. Nós não somos simplesmente repetidores. É o nosso ser, Espírito Santo, que quer entrar em oração. Pensamentos, sentimentos, todo o nosso ser quer entrar nesta oração, no Espírito. Solta sua voz. Se entregue. Deixa o Espírito Santo orar em você. Deixa o Espírito Santo orar ao Pai em você. E o Pai está entendendo esta oração. Ele sabe do que você precisa. Ele sabe do que você necessita mais, desse algo maior que Deus quer fazer em sua vida. A sua parte é simplesmente se abandonar ao Espírito Santo e deixar que Ele ore em você, que Ele ore com gemidos que não se pode explicar, que são gemidos inefáveis, que diante de Deus entende. Vai levando esta oração para a presença do Pai. Pense no Pai agora e se dirija ao Pai com esta oração. Vem, Espírito Santo. Vem orar em nós, Espírito Santo. Meu irmão, se abra essa ação de Deus, a ação do Espírito em você. Vem orar em mim, Espírito. Vem orar em mim. Orar em mim, Espírito. Diga ao Espírito Santo. Vem orar em mim, Espírito. Vem orar. Vem orar em mim, Espírito. Vem fazer. Vem fazer. Obra nova. Me ensinar. Me ensinar. Um canto novo. Um canto novo, novo, novo. Um canto novo, um canto novo, novo, novo. Ó Espírito, mais uma vez, diga ao Espírito Santo, vem orar em mim. Vem orar em mim, Espírito. Orar em mim, Espírito. Nossa. Vem orar em mim, Espírito. Vem orar em mim, Espírito. Vem fazer obra nova, ensinar um canto novo, um canto novo. Espírito.
Espírito, vem tocar em mim, Espírito, vem tocar em mim, Espírito, vem tocar em minha alma, me fazer um homem novo, e me faz novo, me faz novo, ó Espírito. Uria larindária, lavalaria, vem Espírito, uria lavandária, vem sobre nós, Espírito Santo. Nós te clamamos, nós te pedimos, Espírito Santo, ora em nós, toca em nós, Espírito Santo. Nós não queremos mais ser os mesmos, nós queremos ser conduzidos, tomados por Ti, Espírito, para que possas nos conduzir sempre, os nossos atos, pensamentos, emoções, sentimentos. Vem, Espírito, eu preciso tanto de Ti, eu preciso ser conduzido, Espírito, vem. Vem meu auxílio, Espírito. A oração do Espírito é uma arma de combate. Quantas vezes que eu via uma briga e eu começava a orar no Espírito e aquela briga acabava. Porque quando oramos, Deus age, o Espírito age. Talvez tenha estourado uma briga aí perto de você. Vai orando em línguas, ore agora. Você que está assustado, ore em línguas, deixando o Espírito afastar todo o sentimento ruim do seu coração. Vai orando no Espírito, deixando que Deus liberte a sua mente de maus pensamentos. Na oração em línguas, é uma oração onde nós estamos combatendo também os maus pensamentos. Monsenhor Jonas nos ensinava isso. Por isso, solta a sua voz. Você que está sendo tentado, que está vivendo tentações na sua carne, no seu pensamento, vai orando em línguas, deixando que o Espírito lhe dê algo maior do que o que você está pedindo. Você... O Senhor vai nos purificando, vai nos limpando através dessa oração. Coisas que fomos vendo, coisas que fomos falando, conversas que fomos ouvindo. Sempre a oração em línguas também é essa descontaminação. Por isso, sem cessar, ore em línguas, reze. Um ataque do maligno. De repente estoura do nada uma situação. Vai orando sobre esta situação, mas vai orando no Espírito, deixando o Espírito orar em você.